Olá! Eu sou Bruna Spijaque, professora e designer de crochê, e este é o canal do YouTube Aprendiz de Crocheteiras. Para você que ainda não é inscrito, não perca tempo, se inscreva e ative o sininho de notificações para ficar por dentro das novidades que eu publico aqui no canal. Esta vídeo-aula é uma parceria com a Círculo, então agora separa aí a agulha de crochê e o material necessário para conferir o passo a passo dessa peça. Para fazer a saia, você vai precisar de um novelo do fio barroco natural 4, 400 gramas, agulha para crochê número 4 milímetros, 100 centímetros de elástico roliço na cor off-white, tesoura e fita métrica. Um novelo do fio barroco natural 4, 400 gramas, rende o um modelo do conjunto apresentado nesta videoaula, nos tamanhos P, M e G. Você pode tecer o conjunto com quaisquer fios da círculo, pois a peça é feita sob medida. Siga as orientações da videoaula. Antes de dar início à peça, é necessário que você tire a medida com o auxílio de uma fita métrica da largura da saia. Então eu sugiro a linha que está logo acima do quadril e abaixo do umbigo. Você vai contornar toda essa parte com a fita métrica e, com base nessa medida, nós vamos tecer Correntinhas sendo múltiplos de quatro. Para começar a correntinha, eu faço aqui o nozinho inicial do crochê que não conta como corrente. Deixo um fiozinho de início medindo aproximadamente dez centímetros e a partir deste nozinho eu vou tecer o número de correntinhas de acordo com a medida e também sendo múltiplos de quatro. Como eu estou tecendo a saia com base nas minhas medidas de circunferência, eu tenho aí aproximadamente 90 centímetros. Então eu fui tecendo as correntinhas, fui contando e fui medindo. Aqui, para 90 centímetros de corrente, eu fiz o total de 144 correntes, que são divisíveis, ou seja, múltiplos de 4. Então agora eu vou tecer uma carreira de ponto alto. Vejam que aqui eu tenho o ponto 144. Vou fazer aqui mais duas correntes, vou dar a laçada e vou inserir na quarta correntinha. E vou fazer aqui um ponto alto. Então eu vou tecer um pontinho alto para cada corrente de base. Finalizada a carreira de ponto alto, agora vamos para a emenda e trabalhar de maneira circular. Então vejam que aqui eu estou no último pontinho, eu vou inserir pegando na terceira correntinha, vou fazer ponto baixíssimo. Vou puxar para o fiozinho não escapar. Viro, vejam só que aqui eu tenho o um fiozinho do início. Vou inserir pegando lá na primeira correntinha do ponto. Vou puxar e vou fazer aqui ó, como se fosse um arremate. Pronto. Bom, nós temos agora a primeira carreira com a união das duas pontinhas, possibilitando o trabalho de maneira circular. Para iniciar o próximo pontinho. Que é um ponto fantasia conhecido como tombadinho, ou você de casa deve conhecer por outro nome, nós vamos tecer da seguinte forma: eu vou inserir pegando aqui no primeiro ponto alto, vou fazer um ponto baixo e duas correntes. Dou a laçada dentro desse mesmo pontinho, eu vou preencher com mais três pontos altos: então, um, dois e três. Feito três pontinhos dentro do início, ou seja, do primeiro ponto, eu vou pular um, dois e três. No quarto ponto de base, eu vou fazer ponto baixo. Feito o ponto baixo, novamente, duas correntinhas, dou a laçada. Dentro desse mesmo pontinho que eu fiz o ponto baixo, eu vou tecer três pontos altos: um, dois e três. Feito três pontinhos altos, pulo um, dois, três pontinhos de base, insiro no quarto ponto e faço ponto baixo. Então, nós vamos ter esse resultado e eu vou tecer dessa forma até completar toda a carreira. Por isso, é necessário que a quantidade de correntes e pontos altos sejam múltiplos ou divisíveis por quatro, para que dê certo essa sequência aqui do ponto tombadinho. Para finalizar a carreira, eu vou inserir pegando lá no ponto baixo, puxo e faço ponto baixíssimo. Agora, nós vamos virar a peça dessa forma para o lado avesso. Vamos caminhar por entre os pontinhos altos com ponto baixíssimo. Então, aqui nós temos três pontinhos altos, eu caminho com ponto baixíssimo até chegar aqui dentro desse espaço. Faço, então, um ponto baixo, duas correntes. Para dentro desse mesmo espaço, eu vou preencher com três pontos altos: um, dois e três. Então, nós vamos ter esse resultado. Agora, eu insiro, pegando no próximo espaço, pulo esses três pontinhos e faço ponto baixo, novamente, duas correntinhas e mais três pontos altos, um, dois e três dentro do mesmo espaço. Pulo os três pontinhos de base, insiro pegando dentro desse próximo espaço, faço ponto baixo, duas correntinhas e, para dentro do mesmo espaço, repito três pontos altos. Então, eu vou tecer dessa forma a cada carreira, eu vou tecer para o lado direito e depois para o lado avesso. Para encerrar a segunda carreira do ponto tombadinho, eu vou inserir pegando lá no pontinho baixo, vou puxar, vou fazer aqui ponto baixíssimo, viro o meu trabalho novamente. Lembrando que nós vamos tecer uma carreira para o lado direito, outra para o avesso. Agora, eu caminho com ponto baixíssimo pegando nos pontinhos altos da carreira anterior... E ao chegar aqui dentro desse espaço, eu vou repetir o mesmo trabalho que eu fiz anteriormente: um ponto baixo, duas correntes, dou a laçada, três pontinhos altos: um, dois e três. Feito três pontinhos, insiro dentro do espaço do próximo conjunto de quatro pontos, faço, então, um ponto baixo, duas correntes e mais três pontinhos altos. Bom, a quantidade de pontos tombadinhos que você vai tecer vai determinar o comprimento da sua saia. Então, quanto mais carreiras você tecer, mais longa vai ficar a sua peça. E quanto menos carreiras você tecer, mais curtinha. E a quantidade fica então critério seu. Eu vou fazer aqui até atingir a medida desejada. Aqui eu teci o total de 25 carreiras do ponto tombadinho, que resultam em aproximadamente 30 centímetros de comprimento. Caso você queira uma saia mais longa, é só tecer mais carreiras, e 30 centímetros contando aqui com a primeira carreira de ponto alto. Então eu tenho uma carreira de ponto alto, mais 25 carreiras do ponto tombadinho. Agora vamos para o acabamento. O acabamento ele é opcional, então você pode tecer aqui quaisquer pontinhos da sua preferência. Eu optei por distribuir pontos baixos e eu vou fazer da seguinte forma: eu vou inserir dentro desse intervalo, vou fazer um ponto baixo. Para dentro do primeiro ponto alto eu faço três: um, dois e três. Teço um pontinho baixo, e agora, vejam só que nós temos esses dois pontinhos, um ponto alto e um ponto baixo. Faço um ponto baixo e não finalizo, pego no pontinho baixo seguinte, dou a laçada e puxo tudo. Novamente, insiro pegando dentro desse intervalo, faço ponto baixo. Para dentro do primeiro ponto alto, faço três pontos baixos, um, dois e três. Faço um ponto baixo para o ponto seguinte e faço dois pontos baixos fechados juntos. Pronto! Eu vou tecer dessa forma até completar toda a carreira. Para finalizar a carreira, faço aqui no último pontinho alto um ponto baixo e não finalizo. Insiro pegando no pontinho baixo seguinte, faço um ponto baixo e não finalizo. Dou a laçada, puxo tudo. Insiro pegando no primeiro ponto baixo que eu fiz dessa carreira. Faço ponto baixíssimo, venho com a tesoura, corto o fio e arremato. Prontinho! Agora, esse fiozinho de arremate é só esconder pela parte do avesso da peça. Agora, vamos tecer a parte do cos da saia. Então, eu vou inserir a agulha pegando em quaisquer um dos pontinhos altos, vou aqui puxar e vou fazer dois nozinhos. Então, um. E dois, feito dois nozinhos, eu vou inserir a agulha, vou puxar, vou fazer aqui três correntinhas, vou dar a laçada e para o ponto seguinte eu vou empurrar ele para frente, passando a agulha por detrás. Puxo, faço ponto alto em relevo. No ponto ao lado eu faço pontinho alto, normal. E no ponto seguinte eu Empurro, trago ele para frente e faço ponto alto em relevo. Então eu vou alternar um ponto alto, um ponto alto em relevo, um ponto alto, um ponto alto em relevo. para finalizar a carreira, eu vou inserir pegando na terceira correntinha e vou fazer ponto baixíssimo. Novamente, três correntinhas do a laçada. Para o pontinho alto em relevo, eu vou permanecer tecendo pontinho alto em relevo. Então, eu empurro com a agulha para frente e faço pontinho alto em relevo. Para o pontinho alto de base, eu faço pontinho alto. Então, eu vou alternar ponto alto em relevo para o pontinho alto em relevo e ponto alto normal para o pontinho alto normal. Finalizada a segunda carreira, alternando os pontos, vamos para a terceira e última carreira nessa sequência aqui de pontos, sempre alternando ponto alto e ponto alto em relevo. Então, eu vou finalizar inserindo na terceira correntinha, vou fazer ponto baixíssimo, vou subir com três correntes, vou dar a laçada e para o pontinho alto em relevo, empurro ele para frente e faço ponto alto em relevo. Para o pontinho alto normal, repito, fazendo o pontinho alto normal. Então, observe que as três carreiras são idênticas. Para a finalização do cos, eu vou fazer uma carreira de ponto baixo, passando o elástico roliço, que é esse material aqui que eu tenho em mãos, e observe que a cor do elástico roliço é muito semelhante à cor do fio que eu estou utilizando para que não fique aparecendo por entre os pontos. E dessa forma, ao vestir a saia, você já consegue ajustá-la à cintura. Então aqui eu já encerrei a carreira de ponto alto com ponto alto em relevo. Passo o elástico roliço por detrás do fiozinho que está preso ao novelo, insiro pegando no primeiro pontinho alto, Puxo o fiozinho e faço aqui ponto baixo. Veja só que o elástico roliço ele está aqui atrás. Para o próximo ponto eu insiro, puxo e faço ponto baixo. Então eu vou escondendo o elástico roliço pelos pontinhos baixos. Neste momento não ajuste o elástico. É só no término da carreira que nós vamos vestir a saia e ajustar para que ele não fique Solto demais ou justo demais para finalizar a carreira, insiro pegando no primeiro ponto baixo, faço ponto baixíssimo, venho com a tesoura, corto o fiozinho, arremato. Aí agora vejam só que nós temos esses dois fiozinhos cruzados, certo? Então eu vou cortar aqui o excesso do elástico roliço e vou. Vestir a saia e vou puxar esse elástico roliço até ajustar de uma forma confortável na cintura. Feito isso, eu vou fazer aqui dois nozinhos e depois esconder esse fiozinho aqui do elástico roliço por entre os pontos baixos e também aproveito para esconder esse fiozinho aqui de arremate. Ao puxar o elástico, você vai observar que essa parte aqui da cintura, ela vai ficar levemente tensionada e esse é o objetivo. Porque utilizando o elástico roliço, você dispensa o cordão para amarrar e um cintinho. Mas caso você prefira, você também pode adaptar aí utilizando um cordão e um cinto. Então, o elástico roliço, ele é opcional. E ao meu ver é muito mais prático. Bom, agora você vai fazer o seguinte: observe que eu já fiz um nozinho bem firme e eu vou pegar uma agulha de espessura menor. Vou passar por entre os pontos baixos do lado avesso e vou puxar o elástico roliço para esconder do lado avesso. A dica que eu dou é esconda o máximo possível, medindo aí aproximadamente sete a 10 centímetros. E aí você vem com a cola adesivo instantâneo da círculo e vai dar um pinguinho. Aonde você vai cortar o elástico? Então, vamos pôr, se eu cortar o elástico aqui, eu levanto, dou um pinguinho e colo, mas é importante que esse elástico roliço esteja por entre os pontinhos baixos para que você possa fazer um, um acabamento perfeito. Escondidas as duas pontas do elástico, nós vamos ter esse resultado como forma de acabamento. E aqui nós temos a peça finalizada. E aí, gostou? Deixa aqui nos comentários o que achou. E assim que tecer a sua peça, publique em suas redes sociais, marcando o hashtag Aprendiz de Crocheteiras e também no meu Instagram, arroba Um grande beijo e até a próxima!